Uma pista bastante movimentada, que esconde vários perigos. A começar pela falta de iluminação nesse trecho, onde existem os postes, 8 no total, mas faltam as luminárias. E esse não é um problema que surgiu agora. Nos 7 anos a gente vinha enfrentando esse mesmo problema, problema da escuridão aqui, insegurança. Todos os moradores da região aqui sempre reclamaram, né, reclamam pra gente, e a gente precisa dessa providência, né, iluminação aqui urgente para melhorar a segurança aqui na localização. Um problema que leva ao outro, a falta de segurança. A escuridão na Avenida Laguna, no Jardim Atlântico, vem sendo responsável também por vários acidentes. Esses dias eu estava ali na academia, um carro estava parado aqui, a iluminação aqui é horrível, e aí veio um outro correndo e bateu, a gente só ouviu o barulho lá da academia. Aqui é terrível. A calçada escura que dá acesso a esse condomínio, onde moram 186 famílias, se transformou em rota para pequenos crimes. Frequentemente, de segunda a sexta, aos finais de semana, as pessoas são abordadas aqui, né, por marginais. Não tem horário, né, que a falta de iluminação ajuda a eles ficar intocado, né, por aqui e abordar os moradores e às vezes até quem está passeando com os seus animais nos prédios vizinhos, né? E essa escuridão toda que a gente nota aqui na Avenida Laguna ainda provoca uma outra situação. Nós estamos bem na faixa de pedestre, só que os motoristas, olha, pararam porque a gente está aqui trabalhando nesse momento junto com a dona Marilene, tentando atravessar a faixa. Mas não é assim não, né? Olha, não, aqui sempre não param e não tem um rebaixamento aqui para a gente passar. Eles vêm chutar Deus lá de cima, lá do início, lá, e vêm correndo, não para. Aqui o dia a dia aqui é terrível atravessar aqui e ir de volta. Não? A gente nota que não tem um rebaixamento. Não tem um rebaixamento aqui do canteiro central. Pode provocar um acidente ainda mais grave. Muito mais grave. Aqui direto tem acidente, direto. O pessoal não enxerga a gente aqui nessa escuridão. Porque tá escuro, né? Aí não para, eles não enxergam. Se quiser atravessar, olha, ó. Se quiser atravessar, você tem que fazer assim, ó. Nem assim para, olha aí. Será que banana na mão para? Ninguém para. Ninguém para, porque não tá enxergando. Não tá enxergando. E se pra gente é complicado passar pela faixa de pedestre, imagine uma cadeirante se arriscando por aqui. Tem uma igreja aqui, tem três membros cadeirantes, inclusive uma delas está acamada, a dona Silvana. Ela está acamada porque ela foi atropelada aqui com cadeira de roda e tudo.